O Emater Responde de hoje veio até Viamão para responder a carta da nossa telespectadora de Santa Maria, a Vera Regina Alves. Ela nos escreve o seguinte, ela deseja uma dica sobre o que fazer com as lesmas que possui no seu pátio. De uns anos para cá, parece que as lesmas brotam do chão. Ela gosta muito de plantar couve e também temperos, mas ela diz que não pode mais plantar nada porque as lesmas comem tudo. Ela informa que já colocou lesmol, serragem, cinza de fogão e que cata todas as lesmas e coloca no sal, mas que nada resolve. A dona Vera diz que desistiu, não planta mais nada porque até um pé de pimenta as lesmas comeram. E quem vai dar uma orientação técnica para a dona Vera Regina Alves é o professor da Escola Técnica de Agricultura aqui em Viamão, Hilário Klein, acompanhado do extensionista da Emater, também em Viamão, Vladimir Ramos de Souza. É contigo, professor Hilário. Pode enterrar uma lata dentro do solo, tá? Até no nível aqui em cima, emparelho com a terra, e coloca cerveja dentro e sal grosso. A cerveja para atrair a lesma e o sal grosso para desintratar a lesma. Então ela morre lá dentro afogada e desintrata ela toda. Então a latinha se faz um buraco no solo, tá? Até na altura certa, é colocado dentro do solo, até na base, altura em cima. E é fechado as laterais certinho e é colocado, então, cerveja dentro da latinha. Não precisa encher em cima, é só para atrair, tá? E o sal grosso, então, para desidratar a lesma depois que cai dentro, tá? Esse é o processo para atrair ela e para morrer lá dentro. Isso, ela morre tudo afogada, pode deixar uma semana, aí uma semana. Uhum. Pode deixar uma semana, enquanto a cerveja tem cheiro, ela vai atraindo. O saco é o seguinte, usa ele, tá? E faz um buraco no solo. E nesse buraco ela vai se esconder de dia, no escuro. Porque ela não passa no claro. Então, ela vai e a gente tapa com o saco um tal buraco para esconder ela. Ela se esconde ali embaixo e cai no buraco. E outro dia pode passar e matar ela. E ela não consegue subir na beirada do buraco, que é muito verticalmente, não consegue subir ali. Então, aqui nós temos, no caso, um vaso de barro, tá? Pode ser maior, né? Quanto maior, mais escuro, maior ele fica em tamanho, espaço, né? E um pedacinho de madeira, seja um sarrafo, um pedacinho de madeira, para nós colocar embaixo dele. Nós coloquemos em cima da terra e aí a madeirinha do lado, para que fica oco embaixo, aperto, para que as lesmas possam procurar um refúgio para ela. Que ela trabalha de noite no escuro e de dia, quando amanhece o dia, ela não gosta de claridade, ela vai procurar um lugar para esconder. Então, outro dia de manhã, tu vai lá pelas 8, 9 horas, quando quer trabalhar, e aí tu chega, tu verifica teu vaso, ou tua armadilha, olha o vaso, tu vai encontrar as lesmas aqui dentro. E aí tu pega a madeira, e a própria madeira que precisar, ou outra coisa, e esmaga ela aqui dentro. E bota fora, tá? Então, a lesma, tu mata uma por uma, ou que tem 10, 15, tu mata tudo uma vez. Tá? Então assim, ó, pode sem fazer uma nenhum. Outra tudo sem é... tudo com armadilhas, né? Armadilha. Maneira de tu controlar, é. Tá? Cinza, nós temos a cinza que é da lenha, né? Então essa cinza a gente pega e coloca nas beiradas dos canteiros ou ao redor das plantas. Uhum. Só que essa cinza deve ser repetida mais vezes porque ela deve agir seca. Se molhar, ela perde o feito e a lesma passa por cima. Enquanto ela estiver sequinha, a lesma não, ela desidrata e não vai passar por cima. Ela desiste. Gruda mais nela, exatamente. Então, tu passa um pouquinho de cinza ao redor das plantas ou na beirada do canteiro.
Outra receita que nós temos para nosso bichinho é colocar meia colher de mel, tá? Seria colocar meia colher de mel na lata, tá? Açúcar. Uma colher de açúcar, tá? E meia colherinha de fermento tá? Então esse fermento faz a desidratação no nosso bichinho também. Então isso misturado, tá? Se deixa na isca, pode enterrar no solo ou no lugar onde ela tem acesso. O ideal é enterrar ela no chão também, que nem a outra receita da cerveja, tá? Então isso aí vira uma pasta, que ela se alimenta disso aqui, e então ela vai morrer desidratada com isso aqui. Enquanto o outro sala, que é o fermento que entra em ação, tá? Vai ficar uma pasta assim, ó. Tá? Então isso se enterra no solo. Faz um buraquinho no solo e deixa enterrado a latinha no solo depois. É dessa maneira não pode controlar essa aí também assim. Bota nas beiradas, facilitar ela chegar na lata assim. Deixar barilhinho com solo ali, tá? Evitando que ela tenha que subir. Subir, ela é mais difícil de subir. Mas se chega barelinho nela aqui assim, ela vai entrar facilmente ali. Ela vai atrás do cheiro e cai lá para dentro e vai se alimentar lá dentro e vai desidratar ela. É uma outra maneira de nós podermos controlar ela na nossa horta aí. O inverno está sendo marcado pelo frio intenso no sul do país. Um quero-quero, ave símbolo do Rio Grande do Sul, amanheceu em meio à geada nos campos de Criciúmao, no noroeste gaúcho. A ave é considerada sentinela dos pampas, por estar sempre alerta, defendendo bravamente seu ninho. As fotos foram tiradas durante a semana por agricultores de Criciúmao e por Leila Hoover, e encaminhadas pela extensionista rural da Emater Ascar, Ângela Servi. E no dia 20 de julho de 2021, aproximadamente 7 horas da manhã, a dona Idalina Pezzini fez essas belas imagens registrando a estação mais fria do ano, na comunidade de Pontão, em Santa Bárbara do Sul. Obrigada pelo registro. Nesse inverno, que nós estamos agora no mês de julho, estamos tendo frios com bastante intensidade, mas esses frios eles fazem parte do inverno do Rio Grande do Sul. Então as culturas estão sendo beneficiadas em função disso. Tem também a ocorrência de geadas que contribuem para a eliminação daquelas plantas voluntárias, tanto de soja quanto de milho. O frio então favorece o vazio sanitário também, eliminando aquelas plantas de milho e de soja voluntárias que ocorrem. Então é um período que nós temos a expectativa da ocorrência dos frios. Então é um momento que o frio ele é bem-vindo, claro que dentro de um grau de normalidade, que não haja um excesso de frio ou de neve que cubra. Nós temos todos os extremos, mas o frio agora é o período da ocorrência dele e nós temos sempre a expectativa que ele venha nesse período e ele é bem-vindo nesse momento. Dia 25 de julho é o dia do colono e do motorista. Nossa homenagem a esses trabalhadores que movimentam a economia do nosso país. O trabalhador rural que produz o alimento que vai para nossas mesas e o motorista que realiza o transporte de produtos para todos os cantos do país.
Nossos cumprimentos e nosso reconhecimento aos que plantam, colhem e transportam o nosso alimento de cada dia. E a Silvana Daniela Petri, agricultora que mora na localidade de Maragata, no município de Rolante, fala pra gente sobre a importância desse dia. É uma data importante, né? Porque são os agricultores, né, que colocam o alimento na mesa dos consumidores, né? Então acho que tem que ser comemorado e valorizado também. E na receita da semana, um resgate de sabores e saberes, direto de Venâncio Aires. Não perca!